Vamos lá, queridos, o signo de Touro, mais uma leitura na energia geral de Touro, elemento terra. Se teu signo é Touro, se teu ascendente solar lunar é em Touro, essa leitura pode sim ressoar com o momento que você atravessa. Mas se não ressoar e você tiver interesse em fazer uma leitura na tua energia, na descrição do vídeo você encontra o meu contato, amém? E a gente dá início assim a nossa mensagem a partir desse momento. Que Papai do Céu te abençoe muito, hoje e sempre. Aqui diz que grande vai ser o livramento que Deus vai dar aí para uma pessoa jovem da tua família, como se houvesse um livramento de morte aqui para um neto, para um filho, alguma coisa assim, ok? Fala também sobre você tomar cuidado hoje, Touro, com o que você vai falar. As pessoas estarão te interpretando mal. Você vai dizer uma coisa e as pessoas estarão entendendo outra e levando para o lado pessoal. Isso vai te trazer uma certa instabilidade. Fala também para você ouvir a tua intuição. Vocês estarão bastante intuitivos em relação a algum tipo de escolha que você vai fazer. Teu coração vai te dizer o que é certo, o que é melhor para você. Vale muito a pena você ouvir a voz do teu coração. Amém? E a gente dá continuidade à mensagem de Touro a partir deste momento. Essa semana você vai ter motivos para comemorar. Fala sobre um reencontro entre você e pessoas do passado. É como se houvesse ali, ou você vai visitar algumas pessoas da família, ou alguém da família vai vir até vocês. O fato é que esse encontro, Touro, vai te deixar muito feliz. Eu vejo muito, muita alegria e muita comemoração em relação a isso. Em relação ao financeiro, gastos excessivos vai haver essa semana e você não vai ter como controlar. Inclusive, pessoas aqui comprando remédios. Pode ser ali um probleminha de saúde e você tendo que desembolsar com remédio. Vitória sobre as dificuldades. Vejo vitória no setor financeiro e vocês em paz, conseguindo honrar compromissos e ter estabilidade no setor financeiro. Algumas pessoas estarão, Touro, te rodeando a todo momento, te pedindo alguma coisa. E o fato dessas pessoas te pedirem alguma coisa vai te desestabilizar bastante. Para quem tem o seu negócio próprio, você vai sentir a necessidade de mudar o teu negócio de lugar. Uma causa na justiça do qual você tem um dinheiro bom para receber já se prolonga e eu sinto que às vezes tu perde a esperança de receber, de colocar a mão nesse dinheiro, mas esse dinheiro ele vem na tua direção. Setor financeiro, o fim das adversidades, o fim da dificuldade, o fim é como se houvesse aqui o fim de uma fase difícil. Você vai assinar um documento importante e esse documento traz equilíbrio. Aqui diz também que você vai finalizar um relacionamento abusivo aí durante a semana, por perceber que essa pessoa é uma pessoa que te faz muito mal. Ao invés de te fazer bem, está te fazendo mal, e isso vai fazer com que você encerre esse ciclo. O passado ele retorna, você vai dar as costas para o passado. Fala também sobre alguém fazer você gastar um valor que você não pode. Muitos estarão com dificuldade de manter o equilíbrio sobre as suas finanças, vai ter gastos excessivos aí durante a semana. Alguma coisa que você perdeu alguns anos atrás, você vai conseguir reaver na justiça. Você é como se você tivesse travado ali uma briga na justiça com alguém e você vai conseguir reaver o que é teu por direito. O que está travado na justiça começa a andar a partir de agora. Vejo também Touro fazendo essa viagem para descansar e essa viagem ela traz um ânimo diferente, ela traz alegria, ela traz estabilidade. Em relação à tua família, vocês estarão se defendendo de algumas acusações. Pessoas estarão te acusando e você se defendendo dessas acusações. Setor financeiro, eu vejo a busca por estabilidade. No amoroso, me mostra tristeza e também é como se não houvesse mais confiança entre você e a pessoa amada. Setor de trabalho, essa semana você vai manter a distância
de algumas pessoas e muitos estarão em busca de relacionamentos novos em redes sociais. No amoroso, vocês estarão guardando segredos sobre os teus relacionamentos. Escolhas terão que ser feitas dentro dos próximos dias, uma fase de equilíbrio e estabilidade se inicia. Aqui diz que grandes serão as bênçãos financeiras sobre a tua vida, onde duas grandes bênçãos financeiras vêm na tua direção. Aqui também está muito forte para todo retornar para um lugar do passado, você voltando a viver em um lugar do passado. Seguimos assim com a nossa leitura a partir deste momento. Tome muito cuidado sobre os lugares espirituais que você vem enfrentando. Falta seriedade. E se você ficar atento, você vai ver, vai perceber que tem alguma coisa ali errada. Tome também muito cuidado sobre as pessoas que vão querer fazer sociedade com você. Mostra que você terá algum tipo de prejuízo através de sociedade. Então, vale a pena você abrir teus olhos. Setor amoroso, você vai assumir um relacionamento com alguém paralelo com o teu casamento. Touro tá arriscando tudo a troco de nada. Você tome muito, muito cuidado. Você vai ter que tomar decisões importantes em relação ao teu setor de trabalho. Para quem já está trabalhando, vai surgir uma nova oportunidade e essa nova oportunidade você vai ter dificuldade de tomar a decisão, porque eu sinto que você não está feliz no que você está fazendo, mas tu tem uma instabilidade ali. Vai surgir uma oportunidade com um salário melhor e tu estará ali naquele impasse. Você vai cortar um contato definitivo com uma figura masculina. Causas na justiça, vai haver mudanças e você recuperando o que perdeu. Fala também sobre você ser mais seletivo em relação às tuas amizades e não confiar em quem não deveria. Vocês estarão mais afastados, inclusive de pessoas da família. No financeiro, um novo ciclo se inicia de muita estabilidade, de muita prosperidade. Você vai receber uma boa notícia dentro dos próximos dias. Setor amoroso, vocês terão um pouco de dificuldade de confiar no que a pessoa amada diz. É como se a pessoa amada te prometesse algo, mas no fundo, no fundo, tu soubesse que a pessoa não vai cumprir. E a gente dá continuidade à nossa mensagem. Aqui vem falando sobre divisão de bens, aonde Touro, alguém vai dividir alguma coisa com você ou você vai dividir alguma coisa com alguém. O fato é que isso vai trazer estabilidade para a vida de todos. Você consegue dar a volta por cima em relação a causas trabalhistas? Vocês estarão também encerrando esse ciclo aí dentro dos próximos dias. Vai haver uma perda financeira, tome muito cuidado com ciladas ou golpes na internet, tome muito cuidado. Setor de trabalho, essa semana vai ser uma semana que vai exigir muito trabalho e muito empenho de vocês. Para quem tem sua própria empresa, você vai sentir a necessidade de mudar essa empresa de lugar. No sentido amoroso, Touro construiu um castelo sobre a areia. É como se você tivesse bastante magoado. E foram embora todas as tuas esperanças de um dia viver em paz ao lado dessa pessoa. Aqui diz também que vocês estarão tendo um pouco de dificuldade de conviver com a família de cônjuge. No financeiro vai haver preocupações, ou está havendo preocupações, mas as soluções também estarão chegando até você. Triunfo sobre as dificuldades e o fim de uma fase difícil. No amoroso, o passado ele retorna e te faz uma proposta. Família de cônjuge vai tentar interferir aí na vida de vocês, trazendo um cansaço. Eu sinto que Touro está sendo sugado energeticamente. Para quem está mexendo com aposentadoria, você consegue vencer essa fase. Vejo também você recebendo uma visita e essa visita te deixando muito, muito feliz.
Você vai assinar um novo contrato no setor de trabalho que traz estabilidade no setor financeiro. Amém? E o mais, queridos, eu vou ficando por aqui. Desejo a você um excelente dia. Até a próxima.